O final de semana foi festivo na paróquia Bom Pastor com a festa junina. Várias pessoas participaram do evento que acontece no espaço de festas da Capela Santa Luzia. Muito participativa por parte da comunidade e da parte também dos meninos da catequese. Aquele entusiasmo, aquela alegria, aquela vibração, é a força do amor. É o momento em que as famílias compartilham com nós dessa alegria, né? E como todo ano, uma festa já tradicional também para a nossa paróquia, um momento de muita alegria para todos nós, com certeza. Muitos paroquianos, membros de pastorais e movimentos, reuniram-se para preparar os alimentos servidos durante a festa. Fazemos tudo com muito amor, porque nós fazemos para Deus e fazemos para a nossa paróquia que a gente ama tanto. Então, o nosso trabalho é um trabalho voluntário e fazemos com muito amor mesmo, né? Para todas as pessoas que aqui vêm, não somente, né, os paroquianos aqui da paróquia Bom Pastor, mas também das outras paróquias da nossa cidade. E a gente agradece a todos os membros de pastorais, movimentos e ministérios que estão aí fazendo essa doação, trabalhando com alegria, fizeram suas doações, e a todas as pessoas que colaboraram, fizeram suas doações, nossa eterna gratidão. Um dos momentos especiais foi a quadrilha, com a dança apresentada pelos catequizandos. Um espaço especial para as brincadeiras foi reservado para as crianças com pescaria, pula-pula, boca do palhaço e argolas. A festa ainda acontecerá no próximo final de semana com a apresentação da quadrilha, praça de alimentação e brincadeiras. E vai ter a quadrilha do EAC e também a quadrilha com todos os adultos que desejam dançar a quadrilha e gostam de dançar a quadrilha. Venha participar conosco, traga a sua família. Venha brilhantar as nossas festividades. E antecipadamente agradecemos a todos que nos apoiam.